mais um episódio do HQ Provados, mais um, a nossa terceira entrevista com pessoas no meio dos quadrinhos aí, nesse quadro que ficou esse nome, mas não, a gente vai ainda pensar um nome melhor. A ideia que foi aqui por ocupados, Vini, só para saber, era que fosse vídeos curtos falando sobre quadrinhos. Por isso as pessoas ocuparam para ver rápido. E está se tornando entrevista de 40 minutos. Então não está fazendo muito sentido. E, gente, aproveitando já para dizer, o nosso convidado hoje é o Vini, do Dois Quadrinhos, que muita gente deve conhecer do YouTube, dos eventos de quadrinho, principalmente aqui no Sul, onde ele está direto. E eu queria começar, cara, te agradecendo por ter topado participar desse papo, cara. Ô, Guilherme, ser o terceiro aí dessa sequência de programas é uma imensa honra, tá? Prazer aí conhecer vocês, gente. Vini, eu queria começar te perguntando, cara, tu é formado em matemática, da aula, né, em Porto Alegre. De onde é que vem a ideia de fazer um canal no YouTube e cair para esse meio da comunicação? Eu sei que tu não saiu da matemática e segue dando aula, mas de onde é que veio essa veia da comunicação e tentar no YouTube? Então, o que acontecia é que meu hobby, né, eu dava aula, eu voltava das aulas, eu ia ler quadrinho. E não tinha canal no YouTube que falasse de lançamento, assim, não tinha nada próximo do formato dos Dois Quadrinhos, sabe? Tinha uns canais meio assim, mas era tipo unboxing, lista. E aí cara, eu preciso fazer uma parada. Eu tô vendo um vácuo aqui, que eu, de repente eu posso me esforçar para tentar preencher, mas com nenhuma perspectiva de ser famoso, de bombar, de qualquer idiotice, assim. Era simplesmente para fazer uma parada que eu gostava, né? E aí, mas eu acho que a parte de comunicação ajudou muito o fato de eu ser professor, porque eu já era obrigado a falar e me comunicar. Embora eu acho que eu evolui muito por conta do canal, né? Eu falo muito melhor do que eu falava lá há 7 anos, quando começou, mas foi, eu acho que meio que aliou as coisas, né? Era vontade de fazer uma parada, era a matemática que me dava uma condição financeira de comprar uma câmera boa, um gravador, e a paixão mesmo, né? E, cara, tu disse que não tinha essa vontade de ser famoso, de ser conhecido, mas tu acabou se tornando uma figura pública no meio, assim, no meio dos quadrinhos, a galera te conhece. Quando é que virou a chave, assim, que tu te ligou, que tu tava tendo um alcance maior do que tu esperava que fosse pela início? Cara, aconteceu, eu lembro fácil, assim. Eu já ia em eventos, né, desde que começou o canal, mas era algo mais raro, assim, e o canal ainda era pequeno. Então, eu mais conhecia pessoas do meio mesmo, que acabaram virando minhas amigas. Mas quando eu fui na Comic Con Experience de 2014, aí eu fiquei assustado. Cara, assim, foi algo inacreditável. Porque o público de quadrinhos, a maior concentração dele está em São Paulo. E pelo menos do público, não só do Brasil, mas do meu canal também acaba refletindo isso. Eu cheguei na Comic Con, Guilherme, eu não conseguia caminhar, cara. Eu não conseguia dar 2 passos sem ser parado para bater uma foto. Aquilo para mim foi muito irreal, assim, porque era um momento ator da Globo, sabe? Tipo, sério, passava no meio da Comic Con caras muito mais, sei lá, caras que são, por exemplo, não são dos quadrinhos, mas são relativamente conhecidos, e não eram tão parados. Mas como eu estava exatamente no lugar do meu canal, né, onde o público que eu atinjo, era insano, cara. Eu ia no banheiro, tava urinando, o cara chegava do meu lado e você, pô, Vinícius, tipo, no mictório do meu lado. Foi muito insano, assim. E, enfim, chegava em níveis que até eu fiquei assustado, porque teve um dia, né, em 2014, que tinha uma fila. Eu tava conversando com um quadrinista e atrás de mim tinha uma fila, né? E aí, tá, terminei o papo e tal, agradeci, super, obviamente, na humildade. No que eu me virei, a fila não era pra falar com o cara. A fila era pra falar comigo. Tinha pelo menos 8 pessoas. Cara, foi muito bizarro. Então, essa convivência na Comic Con fez eu entender o que estava acontecendo, né? Como muita gente... E aí veio a responsabilidade, né? Porque aí eu não posso falar qualquer coisa. Então, eu vi que eu realmente tinha que profissionalizar ao máximo o canal, tipo, estudar a teoria de quadrinhos, estudar um pouco para não falar besteira. E como é que é essa questão de, por exemplo, começou querendo falar sobre lançamento, sobre quadrinhos, fazer, não sei se resenha ou crítica, não sei como tu define o que tu fazia lá no início... E o canal cresceu, o canal tomou essa proporção de ter essa preocupação até, de, por exemplo, de estudar mais, de se preparar mais para cada vídeo. Como é que funciona o teu processo, por exemplo? Ah, eu vou falar sobre o gibi do Tex que saiu, tá? Um exemplo que é o que está aqui na minha frente.
Qual é que é o processo quando tu define a tua pauta? Como é que tu faz para... Como é que tu define a tua pauta também? E como é que é todo o processo até a gente ver o vídeo? Tá, vamos lá. O canal, ele já tem 7 anos, mas ele não tem cronograma. Eu basicamente falo do que eu tô afim pro vídeo sair bom. Porque eu não faço vídeo que eu não tô afim de fazer. Assim, é muito difícil eu fazer isso porque o resultado eu não consigo gostar. Então eu tenho essa sorte, né, de que o público do meu canal se identifica com o que eu gosto. Então só preciso falar do que eu gosto, que tá tudo bem, sabe? E, enfim, mas vamos lá. Primeira coisa que eu faço é eu anoto, eu pego, por exemplo, quando tu pegou aí o Tex, né? Eu penso, beleza, hoje eu vou falar do Tex, eu não leio nada sobre ele, nada, eu não quero saber nada sobre a publicação, só, sei lá, as informações de por que que ele é relevante, de repente, mas eu tento não correr atrás de tantas informações específicas. Aí eu anoto num papel, eu anoto num grupo que eu tenho do WhatsApp chamado Things, que é um grupo que só tem eu, onde lá eu crio todas as pautas. E aí ali eu anoto, por exemplo, se eu vou falar de faroeste, quais são as características e as bases do faroeste? O que que torna um faroeste bom? Então, primeiro eu me coloco nessa perspectiva, eu dou uma pesquisada sobre o que que faz o gênero de faroeste ser relevante. Porque eu já vou pegar o quadrinho tendo uma noção de onde ele tem que acertar, né? Ou qual é o padrão que as histórias de faroeste seguem, que ele pode quebrar ou não. Então, eu já vou com a cabeça pensando no que ele pode oferecer dentro do meio que é tão vasto quanto as publicações de text, né? Porque é muito gibi. Bom, então aí eu faço isso e anoto algumas coisas em geral, assim, do que eu pretendo trabalhar na resenha. Aí, quando eu vou lendo, eu vou anotando o que eu acho que é mais interessante. Então, eu vou colocando nesse grupo do WhatsApp os tópicos, fora de ordem, né? É só um briefing, assim, um negócio bem na minha cabeça. Quando eu termino, eu envio a mensagem, copio e edito ela. Aí eu pego todos esses tópicos que eu tinha colocado e coloco em ordem, numa ordem que fique boa para a pessoa que está vendo o vídeo entender, né? Então eu primeiro jogo esses tópicos, remodelo eles conforme eu preciso, e aí o resto é improviso porque eu preciso que o vídeo seja fluido. Então quando eu vou gravar, eu simplesmente vou falando assim e procuro lembrar assim de tudo que eu escrevi na pauta. Cara, eu acho que é isso, assim. Também muito importante, né? Eu também me preocupo muito com a relevância do material. Então, eu também tenho que estudar se... Será que o meu público vai estar a fim de ver um vídeo sobre isso? Será que eu boto no pickups? Então, eu preciso encaixar essa informação de forma de que a minha audiência assista, sabe? Isso é algo que eu acho que é importante para manter a relevância no canal, sabe? Não, eu às vezes faço vídeos que têm menos views do que o padrão. Mas, em geral, eu prefiro colocar os produtos com o máximo de visibilidade possível, né? Então, eu vou jogando onde for melhor. Ah, isso aqui, de repente, é melhor eu colocar num vídeo de notícias. Ah, isso é melhor eu botar no pickup, isso é melhor fazer um vídeo específico. Aí depende muito. Depende também do quanto a informação é exclusiva minha ou há quanto tempo saiu o gibi para ainda estar no hype, né? Tu falou ali da questão de... Dois pontos que tu falou nessa resposta. A primeira ali é a questão de tu fazer só conteúdo que tu gosta. A gente sabe que, por exemplo, tu recebe material de editoras, recebe esse tipo de conteúdo. Não precisa citar, né? Obviamente, né, para não ficar chato, mas teve algum vídeo que tu fez de alguma coisa que quando tu leu tu não gostou muito, mas tu teve que fazer o vídeo porque tinha por ter recebido, isso não acontece. E outra coisa que tu falou foi ali da questão do que tu pensa o produto. Se vai pro pickup, se vai pro news, se vai ter um vídeo próprio. Já teve HQ que tu se apaixonou, achou sensacional e queria fazer um vídeo próprio, mas tipo, tu não fez porque tu achou que não ia dar, viu? Já. Bom, vamos lá, por partes. Primeiro, o que tu falou sobre receber material, eu tenho uma metodologia que é a seguinte. Eu recebo os materiais das editoras. Se aquele material eu não gostei, mas ele é muito relevante, assim, ele realmente... Tipo, eu sei que a galera do canal quer saber em peso se aquele quadrinho é interessante dentro da minha visão. Aí eu me obrigo a fazer o vídeo. Tipo, eu recebi uma vez, eu nunca vou esquecer, eu recebi um vídeo um quadrinho da Dark Side, aquele Anne, que é Stephen King, Alex Maleev, e eu acho que não lembro qual é o outro autor, mas é tipo, cara, é Dark Side, Stephen King, Alex Maleev, tipo, putz, nada podia ser melhor. E eu não gostei do quadrinho, achei muito ruim, assim. Mas eu tinha que fazer o vídeo, né? E isso nunca me causou nenhum problema com a Dark Side, por exemplo. Eles são super profissionais e entenderam e whatever, né?
E ao mesmo tempo, nenhuma editora me cobra. Na verdade, só tinha uma editora que me cobrava que eu fizesse os vídeos quando me enviava, né? Eles realmente me pediam para fazer e iam para cima. E aí foi uma parceria que eu encerrei, né? Não foi interessante para nenhum de nós, né? Porque eles buscavam uma propaganda gratuita e, enfim, não é isso que eu vou oferecer para a editora, né? Ah, também, obviamente, tem editora que essa mesma editora, na verdade, foram várias questões, assim, também teve um dia que eu falei mal de um gibi, eu coloquei numa lista e aí isso me causou um problema, aí me ligaram, enfim. Mas aí, que bom que já não faz parte do hall, assim, do canal, porque não é uma forma que eu gosto, né? Como eu te falei, eu só faço vídeos do que eu gosto, então se eu ficar sofrendo pressão o tempo todo... Mas então, no geral, as editoras encaram numa boa e não ficam me cobrando que eu faça. E se eu acho ruim, eu também tenho liberdade, né? Pra falar de uma boa. Eu tô respondendo certinho o que tu perguntou? Até agora? Tá. Tu também perguntou se... Como é que era o último momento? Teve tipo um quadrinho que tu leu, achou sensacional. Quis muito gravar um vídeo sobre, mas viu que não teria um retorno e preferiu não fazer, ou botou em outro lugar, ou fez igual mesmo que não deviu. Como é que faz quando acontece isso? Ou se isso não acontece? Não. Aí eu faço... É que assim, é muito fácil, Guilherme, de resolver esse problema. Exemplo, eu não tinha lido ano passado o Mort Cinder, o ano retrasado, sei lá, quando foi publicado pela Figura, né? E eles me mandaram e tudo, e eu fiquei triste, porque o quadrinho é um quadrinho conhecido, assim, né, dentro da indústria e tudo, eu não consegui ler. Eu li mês passado, mês retrasado, alguma coisa assim, faz uns 2, 3 meses. O que que eu fiz? Eu não ia fazer um vídeo próprio, porque já não tem mais hype, não tem, não faz sentido. O que que eu tenho que pensar? Eu tenho que usar a criatividade. 10 melhores quadrinhos argentinos? De repente. O que que eu acabei fazendo? Eu chamei o Rodrigo, né, nós conversamos. Na verdade, ele entrou em contato, né, dessa vez. Que ele ia publicar a campanha do... aquele quadrinho de guerra novo, Ernie Pike. Que é um quadrinho do Osterheld. Então, eu aproveitei e já citei o quadrinho na live. Então, meio que dá para tu encaixar sempre, porque um quadrinho fala com o outro, sabe? Fácil. Então, eu não preciso, mesmo a pauta sendo fria, eu consigo encaixar o quadrinho. E como é que tu faz, por exemplo, pô, tu recebe o quadrinho de um monte de editora, tem os quadrinhos que tu gosta, tem quadrinhos que tu apoia no Catarse, tem quadrinho que tu recebe independente de autor... Como é que tu faz pra ler tudo isso, cara? Como é que é a tua rotina de leitura? O que que tu tem, sei lá, de pilha que tu não leu ainda? Tu compra? Como é que é a tua rotina, assim? De novo, eu pego o que eu tô afim de ler, em primeiro lugar, né? Claro, eu também... É claro que eu faço o que eu tô afim, mas eu também tenho noção que, beleza, as editoras não me cobram, mas eu também não posso ser 100% irresponsável, né? Eu preciso... dá alguma vazão para os materiais que eles mandam. Então, os que eu mais gosto, assim, é claro, tudo depende do tempo. Se eu tô com tempo, eu vou ler todos. Claro, daquela semana que a editora me mandou. Depende do tamanho do quadrinho, depende de um monte de coisa para eu poder encaixar. Mas a tendência é eu tentar, por exemplo, num pickups, no mínimo ter um quadrinho de cada editora, pelo menos dar vazão um pouco mais para as editoras que eu mais me identifico e que mais mandam material, né? Que eu tenho, às vezes, mais amigos lá também, né? Então, varia muito, muito mesmo. E tem essa questão, né? O quadrinho ser curto é melhor, porque é mais fácil. Eu consigo dar vazão com mais facilidade, né? E a minha rotina, eu basicamente pego um dia da semana e paro para ler, assim. Aí eu me desligo de tudo, né? Eu me desligo... É porque eu tenho a vantagem que eu tenho um dia na semana que eu tenho uma folga inteira, né? Manhã e tarde. Então eu me sento e paro para ler. Aí eu tenho que fazer a coisa mais difícil do mundo, que é esquecer o canal, esquecer de fazer pauta, esquecer de tudo. Que isso é muito complicado para mim, porque o tempo todo eu tô pensando em vídeo. O tempo todo, de verdade. É meio chato isso. Então, sei lá, se eu tô lendo um quadrinho, a minha cabeça já tá viajando em 3 pautas que eu posso fazer com esse quadrinho, em vez de me focar no quadrinho. Então eu pego um dia, me sento, e aí tiro uma tarde para ler pelo menos uns 4, assim. Final de semana, mais uns 4. Beleza, li o suficiente, assim. Mas eu preciso de total concentração. Parar tudo e não ter nada para fazer naquele dia. Né? Hoje, por exemplo, eu precisei sair, eu já não gosto de ler se eu não tiver 100% focado para fazer o vídeo, né? E absorver a leitura. Tu já fez alguns vídeos algumas vezes falando de ressaca literária, assim, de tem vezes que não tá a fim de ler, assim. No teu caso, que tu depende, não que seja, quer dizer, tu leva tão a sério quanto, é um trampo para ti, é o teu trabalho. Mas como é que tu faz aí pra, tipo, quando acontece isso, quando chega uma semana que tu tá vindo só de olhar série,
ou só de jogar videogame, mas tu sabe que tem que ter o vídeo, que a galera tá esperando o vídeo. Então, é nessas épocas que não tem pickups, porque eu tô lendo tão pouco, mas tão pouco, que eu leio o que precisa, sabe? Eu vou atrás do que, sei lá. Eu também tenho que, é que assim, eu tenho uma vantagem, que como eu te falei, eu leio o que eu gosto. Mas muitas vezes o que eu gosto de fazer é ler o quadrinho do momento, é estar por dentro. Eu gosto muito disso, sabe? Por mais que, sei lá, o quadrinho seja ruim, eu quero saber, sabe? Eu quero ler a saga ruim lá do Snyder, eu quero ler o gibi bosta para saber se é bom. Eu gosto de viver essas experiências. Mesmo, então isso acaba me facilitando. Mesmo quando eu tô com ressaca, aí eu vou ler muito menos, aí é uma semana que, sei lá, eu leio dois quadrinhos e tento criar uma pauta que seja legal e que eu possa botar no canal e que não me obrigue a ler. E aí, o que eu faço? Eu pego o quadrinho do momento, porque eu preciso alimentar minha audiência com informação, né? Do que eles estão a fim de saber. Então, eu vou atrás do quadrinho que está sendo mais comentado. E aí, isso me gera prazer, porque eu gosto de estar por dentro. Mas é isso aí. Mas é uma semana que eu vou ler muito menos do que o normal, né? Então, se eu abrir teu canal e for uma semana que não tem pickups, quer dizer que é a semana da ressaca. É. Cara, tu falou como tu pensa, como tu te preocupa sempre com o canal e tal. A gente sabe que tem a AdSense, que tem parceria com a editora, que tem parceria com a Amazon. Hoje o canal, hoje o YouTube, por mais que o teu canal seja um canal do nicho dos quadrinhos, ele te dá uma grana, tu conseguiria, você que é professor, mas tu conseguiria viver do canal? Pra galera que daqui a pouco tá começando um canal de quadrinhos, que quer falar sobre isso. Qual é o mercado que ela encontra no YouTube hoje? Cara, sim. Por YouTube é inviável sobreviver. Completamente inviável. Assim, se vocês querem saber os valores, é algo em torno de talvez 80, 100 dólares por mês, assim. Então não, eu acho que chega a 8, quase 100 às vezes, assim. Então é um valor baixíssimo, né? Porque tu não vai conseguir fazer todo o trampo que é produzir vídeos no YouTube com apenas R$500 por mês. Não paga de longe, assim, de longe não paga. Não paga uma semana de trabalho, óbvio que não. Então, não valeria a pena, né? Na verdade, teve uma época que o canal ia acabar, né? Eu já não tava... Porque assim, como a gente tava discutindo, eu vi que eu tinha que profissionalizar, sabe? Eu tinha que realmente fazer do jeito melhor possível, tipo, investir em qualidade de som, imagem, luz, tudo. E aí, eu ia parar, porque eu não tinha condições de fazer uma quantidade de vídeos. Eu teria que fazer talvez um vídeo por dia, que é impossível pro AdSense, de repente, me dar R$1.000 por mês. Então, não dava. Simplesmente não dava. Aí, a parceria com a Amazon é o que tornou viável o canal continuar. Porque aí eu consegui largar um emprego de professor e sobreviver com a Amazon compensando esse valor. Hoje em dia, com o valor da Amazon, é possível sobreviver do canal? Sim, é possível. Eu poderia ter uma vida modesta, sabe? E continuar só com um canal de vídeos. E de repente, até, na verdade, eu poderia largar os meus empregos e no futuro, e até me dedicar mais, né? E talvez ganhar mais com isso, não sei, né? É uma possibilidade. Mas se tu quer saber, eu não faço isso porque a gente nunca sabe, né, cara? Os meus empregos de professor são fixos, né? Eu tenho tranquilidade e tudo. Como a Amazon é uma parceria, eu não sou um contratado da Amazon, né? É uma parceria. Eu beneficio ela beneficia e a gente vai se ajudando. Mas é isso. Para quem está começando e quer sobreviver do YouTube, é simplesmente impossível. Parceria com editoras. Sim, já algumas vezes algumas editoras me procuraram para me pagar um valor para falar do quadrinho, né? Até aqui, eu nunca, deixa eu ver, eu nunca aceitei uma proposta dessas até agora, né? Geralmente elas me mandam e como eu te falei, não é prazeroso. A partir do momento que vira obrigação, eu não quero. E também o fato de que, se há uma exigência de que eu fale bem, aí realmente não faz sentido eu fazer, porque aí eu vou estar dando a minha opinião para a galera ficar feliz, sabe? O que aconteceu é que tem uma editora falando comigo, só que é um quadrinho que eu já gosto, eu já li, eu já tenho na estante, e ela falou: ah, a gente está republicando e tal, tu não quer de repente fazer um vídeo especial? E aí eu analisei o e-mail, cara, eu não vou ter que fazer uma parada que
que eu não gosto, no sentido de que não é um quadrinho que me incomoda de falar. E aí, eu aceitei, né? Então, talvez seja aí a primeira vez que isso vai acontecer nos próximos semanas, assim. Tu já falou algumas vezes que tu gosta de jogar videogame, tu gosta de séries e tudo mais. Tu teve algum momento que tu pensou em... sei que tu já falou de séries no canal, já falou de cinema algumas vezes, de filmes envolvendo quadrinhos e tudo mais, mas tu já pensou em ampliar o canal para outros meios? Por exemplo, assim, tá o Pipoca e Nanquim, tem o Nubificador Total, que é eles jogando videogame, tem quadros específicos de outras artes que não só quadrinhos. Tu já pensou nisso, de ampliar o público, ou tu não teria perna, ou tu não tá afim, ou tu prefere focar só nos quadrinhos? Como eu te falei, né, eu não tenho perna em primeiro lugar, eu não teria como dar conta de mais um tipo de produto no canal, né? Mas o que eu penso muito é que depende muito de canal para canal, né? O Pipoca e Nanquim, o nome dele já é Pipoca e Nanquim, ou seja, quando o Pipoca para falar de cinema, é um canal de cinema também, né, querendo ou não. Então eu não consigo, cara, eu acho que quando tu pega e se transforma nesse canal nerd, sabe? Que aí nerd abrange um monte de coisa, cara, eu acho que perde muito a essência. Aí tu vira qualquer um, sabe? Tu vira... Porque, por exemplo, o que adianta fazer um vídeo de série que não seja baseado em quadrinhos, né? No caso, The Boys, por exemplo, eu faço, porque é baseado em quadrinhos. Mas eu não vou falar de outras coisas, porque, cara, a quantidade de canais que tem no YouTube hoje em dia fazendo isso e vão fazer 10 vezes melhor do que eu, não faz sentido, entende? Eu nunca vou conseguir falar melhor do que um cara que só faz vídeo de série. É impossível. Eu teria que me dedicar num nível inacreditável. Nome de ator, currículo de diretor, showrunner, essas coisas. É todo mundo que eu teria. E aí eu não vou fazer um negócio mais ou menos, sabe? Eu realmente não quero. Então eu acho que esses canais que se focam em muita coisa, sabe? Ah, eu vou falar de, sei lá, 7 assuntos ao mesmo tempo. Eu acho que tu meio que nada e termina na praia, porque tu não consegue nunca ser bom realmente no que tu tá fazendo. Tu é médio em um monte de coisa. Então eu prefiro tentar ao máximo ser bom no que eu faço. E o canal teve uma hora que ele ampliou ali, num momento que ele começou a fazer entrevistas com quadrinistas, principalmente nos eventos, né, que tu conseguia encontrar eles. Como é que foi pra ti esse desafio de começar a fazer entrevistas e conhecer esses caras, tipo, de perto, principalmente os gringos que são tão distantes da gente, né? Muitas vezes os brasileiros a gente acaba vendo em mais de um evento, a gente acaba até ficando amigo dos caras, mas os gringos que a gente tem esse distanciamento. Primeiro, como é que foi essa adaptação e como é que foi conhecer essa galera? Cara, assim, a história desses vídeos e a minha habilidade de entrevistar tá no canal, porque quando tu vê o primeiro vídeo lá em 2014, quando eu entrevistei o Danilo Beirute, meu, era com aquelas câmeras digitais, quadradinhas, tá ligado? Ah, a qualidade de som, um lixo, era o celular gravando. Cara, eu também entrevistei nessa época o Ivan Reis, o Rafael Buquerque, que também tu mesmo entrevistou aqui, a Chris Petter e o Joey Prado. Tipo, eu peguei caras que são gigantes para conversar, uma vergonha absurda, né? E, enfim, e óbvio que foi uma bosta, todas elas, né? Não sabia nem o que falar direito, né? Mas o... Assim, essa transição foi, na verdade, algo que... Porque eu sempre, no meu canal, eu sempre quis ser o mais... Eu não sou jornalista, né? Eu acho que, no máximo, eu posso dizer que eu sou um comunicador, por experiência, talvez, por ser professor, mas nunca um jornalista. Mas a minha ideia é fazer algo o mais profissional possível com esse viés jornalístico, né? Então, eu acho que é importante trazer entrevistas, por mais que a gente saiba que entrevista é o que menos bomba, né? Cara, eu tenho uma entrevista com Charlie Adler, que é brilhante, assim. Eu consegui fazer perguntas boas, as respostas foram boas. Tipo, pra quem é fã de The Walking Dead, tu chora vendo a entrevista, porque o cara se abriu, falou de tudo. Esse vídeo, ele tem 2.000 views. 2.000 views é de uma live minha falando de leitor cult. Ou seja, é um conteúdo que, humildemente, é uma contribuição para a história dos quadrinhos que tu faz. Quando tu faz uma entrevista com o autor, tu tá contribuindo para isso. O Dois Quadrinhos se torna histórico para mim quando eu tenho um registro de um momento, sabe? Pô, The Walking Dead acabou, sabe? Tipo, um negócio, é um fenômeno. E eu tenho uma entrevista com um cara. Mas então, é meio que é um conteúdo que eu acabo fazendo mais por prazer. É um conteúdo que eu acho que é jornalístico, então entra nessas minhas obrigações que eu acho que eu tenho com o canal, assim, de trazer informação, né? O que adianta eu estar num evento de quadrinhos para mostrar boneco, coisa assim, num canal de quadrinhos, né? Eu tenho que trazer a história para as pessoas.
E principalmente porque eu acho que é o vídeo é uma forma de eu aproximar, né, do fã, o cara que tá ali do outro lado, para ele poder ver o John Romita Jr., ele poder ver o Neil Adams, o Bill Sienkiewicz, né, que são caras que eu já tive a felicidade de conseguir entrevistar. Agora, conhecer os caras, ah, meu, foi difícil no começo. Hoje em dia, né, desde 2018, quando eu entrevistei o Romitinha, eu acho que ali eu cheguei no nível que eu queria, né? Foram 4 anos fazendo entrevista bosta, para no quinto ano eu pensar assim: beleza, agora eu cheguei num patamar que eu sei como fazer isso aqui e eu faço bem, eu gosto do resultado. Então, cara, eu tenho uma entrevista antológica com o John Romita Jr. O cara fala sobre 11 de setembro, sobre como ele, o que representou 11 de setembro para ele enquanto nova-iorquino. Eu tenho uma entrevista com o Neil Adams, onde ele, sei lá, passa 3 minutos contando uma piada. O negócio é brilhante, fala sobre direitos autorais. Então, eu acho que eu demorei muito para conseguir parar de ser fã, né, e botar na minha cabeça que eu tô aqui para tirar informações dessa pessoa para as pessoas que estão vendo, né? Então, cara, era horrível. Tinha que ver a entrevista com o Bill Sienkiewicz, era uma vergonha. Nossa, eu não consegui. Eu daria um beijo no cara, né, meu? O cara é um gênio. Imagina. Então, demorou muito para essa ficha virar. E eu tenho muita sorte, cara, porque assim, o canal, né, como ele tem 7 anos, tu vê que eu errei muito tempo. E eu dei a sorte de continuar com uma certa relevância dentro do meio, né? O Dois Quadrinhos, ele tem uma média de visualizações excelente, né, para pro, os canais de quadrinhos. Uma fanbase legal, né? A galera gosta muito de mim. Então, mesmo com todos esses percalços, eu fazendo cagada, né, entrevistas mal feitas e com caras grandes, etc., eu pude ter esse tempo de crescer e hoje em dia tá mais pronto para o que vier, sabe? Cara, mas eu acho que faz parte desse processo, assim, o canal faz pouco tempo, né, mas eu lembro que quando eu comecei, acho que a primeira ou segunda entrevista que eu fiz com um jogador ali, tem na quarta-feira sempre entrevistas com jogadores de futebol que jogam Grêmio Inter, eu também me senti meio travado, meio que mais fã do que entrevistador, assim, e eu conversei com um professor meu da faculdade, ele disse, independente da qualidade da entrevista ou da qualidade da imagem pode não estar melhor, tipo, a importância de tu colocar isso no ar, de tu publicar, que é o que tu fazia, porque isso vai te fazer tu ter um olhar mais crítico, que se tu apagar e não publicar, tu nunca vai aprender, entende? Porque tipo, tu vai meio que, ah, tá, não publiquei. A coragem de tu publicar e ter o feedback do público, seja para criticar ou seja para elogiar, ela é isso que vai fazer tu tipo, amadurecer no. Eu sei que a minha câmera que eu tô te entrevistando não é tão boa quanto a tua, por exemplo. Mas eu sei que se eu não fizer assim, eu não vou fazer, porque eu vou botar desculpa na câmera. Um exemplo. E não vou Ah, entrevistar sim. ninguém, saca? Então, isso, querendo ou não, essa parte de tu entrevistar a galera, mesmo sendo fãzão, mesmo tendo com a câmera quadradinha, faz parte da construção do projeto do canal, até para tu ver a evolução dos quadrinhos, né? Não sei se tu vê assim, né? Não, valeu, valeu. Faz todo sentido mesmo. De verdade. E assim, a gente viu que agora com a pandemia, a galera acabou ficando mais em casa por causa do isolamento, tudo mais, trabalhando mais em home office. Eu queria saber se assim, tu acha que, primeiro, isso influenciou na tua rotina de leitura, se assim, tu acha que tu começou a ler mais, eu sei que tu seguiu trampando, porque ainda mais as escolas seguem no formato EAD, do ensino, do teleensino, né? E eu queria saber como é que ficou a tua rotina de leitura, e eu vi que tu começou a fazer bastante live, cara. Como é que tá sendo o retorno pro canal desse tipo de conteúdo, assim? Vamos por partes, então. Assim, rotina de leitura. A pandemia acabou comigo. Acabou de verdade. Assim, eu não consigo. Tá muito difícil de ler. Eu não tô sendo bem aberto, assim. Tudo que está acontecendo politicamente no Brasil e a questão da própria pandemia, obviamente, né? E tu saber que existe toda uma realidade difícil e que, como muitos né, representantes nossos, né, estão agindo, cara, isso acaba comigo, assim. De verdade, eu não consigo me concentrar tão bem. Talvez eu esteja me concentrando melhor há 3 semanas, assim. 3 semanas eu me desliguei, eu não olho mais notícia, eu tô completamente away, assim. E aí tô focado. Até porque surgiram outros problemas, né? Como agora a gente tá tendo que. Talvez a gente tenha que reabrir a escola. Então, isso. Como é que eu vou dizer, né? É tipo quando tu tá com dor na perna e tu, sei lá, quebra um dedo e aí tu esquece a dor na perna porque o dedo tá doendo, tá ligado? Tipo, uma coisa resolve o problema da outra. Então, enfim, é isso, tá? Me dificultou muito. E aí, sobre as lives, cara, eu tinha muito medo de fazer live, de verdade, porque
o meu conteúdo é muito prontinho, é muito bonitinho, eu levo horas editando. Eu fico no programa de edição fazendo, tu não tem noção, eu perco muitas horas. E aí eu tava muito assustado também, porque eu sei que tem alguns haters no canal, sabe? Tem uma galera que eu já tive desavença nos comentários, por exemplo. É o mínimo de gente, sei lá, 7 anos, 10 pessoas. Pô, tá tranquilo, né? 7 anos, te incomodar com um número mínimo. Mas mesmo sendo pouca gente, sempre me vem aquela preocupação assim de, cara, eu vou entrar ao vivo, alguém vai tentar me atacar, vai acontecer... Porque, até porque tem... Cara, é internet, né? Então tem caras que já atacaram uma namorada minha, a Carol, que participava dos vídeos, foi lá atacar a guria por nada, assim. O cara era realmente maluco, assim. Ele tinha problema mesmo, né? Depois a gente foi descobrir que era um cara problemático. Enfim, isso dava muito medo. Primeiro, de que o conteúdo ia ser ruim. Eu sempre odiei live, cara. Eu sempre achei uma coisa que eu nunca ia fazer. Porque o som é ruim, a imagem é ruim, é lento, tu tem os cortes. Aí eu descobri que, cara, se tu fizer live, tu tem uma interação com o teu público e a galera que tá vendo a live acaba participando porque tem a possibilidade de estar ao vivo. E isso é muito louco, né, cara? Porque tu compensa o lance todo da qualidade ruim de imagem, de som, de conteúdo. Tu fica, tipo, sei lá, porque tu ficar 2 horas falando de um quadrinho, óbvio que tu pode fazer esse vídeo em 15 minutos, né? Mas essas 2 horas, como tem interação e a galera adora tu botar o comentário da pessoa grande e discutir e fazer piada, e a galera gosta também de ser a pessoa que tá fazendo a piadinha, né? E a pessoa larga um comentário perspicaz ali, tu coloca ele pra todo mundo. Então eu acabei descobrindo que funciona a live, né, cara? Funciona, não precisa me apegar tanto assim. E é libertador pra qualquer youtuber fazer live, porque tu não tem que editar, tu não tem que fazer nada. Tu senta a tua bunda, faz a parada e tu tá livre. Tu não precisa, cara, tu, de repente tu não precisa nem ver o feedback da galera, porque tu já viu, já tá ali, né? É bom. E tu falou da questão essa dos haters, cara, mas assim, como tu disse, é um número mínimo, né? Mas a gente vê que tem, tipo, nos comentários, nos vídeos, eu vi algumas lives, vi com o pessoal do Pipoca, eu vi com o Pablo do Terra Zero, vi com uma galera, algumas lives que tu fez, e a galera interagindo muito e positivamente, assim, e tem o grupo do Facebook, que eu tô lá no grupo, e que é muito divertido também e tudo mais. Cara, como é que é essa tua relação com o teu público que gosta? O hater já falou como é que é, mas como é que é a tua relação com essa galera que curte o teu trabalho? Cara, vamos lá. É melhor impossível, assim. Porque eu descobri uma coisa ao longo do tempo, né? Claro que o Dois Quadrinhos, ele... Como é que eu vou dizer? Eu acho que existem tipos de influenciadores digitais, sabe? Na minha opinião, assim, eu acho que... Ah, eu acho que não é. Eu ainda tô sendo humilde falando que eu sou influenciador digital, né? Porque, querendo ou não, eu acho que, né, não tem muito como negar isso, porque eu tenho um canal de vídeos. Mas, vamos lá, né? Eu acho que existem tipos, né? Eu descobri que eu não sou o cara que cativa a galera porque fala, sei lá, dá aquela fala, assim, super, ultra, mega explosiva de cabeça, assim, no sentido de... Sei lá, eu não tenho um engajamento político tão grande, né? Até recentemente, só que eu fiz um vídeo agora do Neil Gaiman e aí isso repercutiu bastante. Mas como isso é uma coisa rara, eu acho que a galera que curte o meu trabalho, ela me vê mais como o volante do futebol. Eu não sou o atacante. Eu não sou o cara que vou fazer o gol. Eu sou o cara que conduz o meio de campo, sabe? Isso eu vejo muito no meu canal. Então, eu não tenho tantos fãs absurdos, assim... Tem uma galera, mas é menos do que outros influenciadores digitais. Porque eu acho que eu sou muito mais o cara que traz a informação bem feita para as pessoas e tem o time, e enfim, do que um cara ser seguido por uma manada. Até porque, né, cara, eu só faço mini resenhas de quadrinhos, né? Então não faria sentido ter tanto fã assim nesse sentido, né? É mais a galera que está realmente interessada no produto que eu estou entregando e não tanto na minha forma de... Nos meus conselhos para a vida, por exemplo. Então, dito isso, a minha relação é bem tranquila, assim, na maior parte das vezes eu recebo mensagem da galera dizendo que eu incentivei elas a ler ou pedindo informação sobre quadrinhos, né? O que ler essa semana. É muito bacana, eu recebo todo o evento que eu vou, eu recebo presente em grande quantidade. É bizarro, cara. Eu já ganhei relógio do Batman. Eu já ganhei bolo de rolo quando eu fui lá pro Nordeste. Eu já ganhei estátua do Demolidor. Funko do Hellboy, o cara me deu quadrinho, óbvio, em grande quantidade.
Então é uma relação muito boa, porque a galera confia muito em mim, assim. Dá pra ver que o pessoal diz muito que eu passo uma energia boa, sabe? Que como eu sou muito apaixonado pelo que eu tô fazendo, e eu, como eu falei, eu só faço vídeo que eu gosto, a galera me fala isso, né? Cara, a tua desenvoltura, a vontade, o prazer que dá pra ver que tu tem quando tu tá falando disso, me dá uma confiança grande. Então, enfim, não sei se eu consegui responder, mas é ótimo. Tu é o Maicon do Grêmio e não dos quadrinhos, então. Lini, pra gente encerrar, cara, quais são tuas pretensões ainda? Que objetivo tu tem com o canal? Quais que tu ainda não alcançou, assim? O que, que a gente pode esperar dos dois quadrinhos pros próximos meses, anos, assim, o futuro? Então, assim, eu tenho uma pretensão. Me profissionalizar em nível hard. Essa é a minha ideia pro futuro. A minha ideia é estudar a teoria mais ainda, e eu quero trazer vídeos para a galera que ampliem a experiência deles. Como eu acho que eu já consigo fazer isso em nível razoável, eu gosto dos meus vídeos, eu acho que eles têm, eu demoro muito para pensar neles, tudo é um vídeo que eu na minha autocrítica tá legal, mas eu acho que dá para fazer mais. Eu acho que dá para fazer mais, inclusive no meio dos quadrinhos. Assim, eu acho que dá para trazer coisas mais aprofundadas, e a minha ideia é buscar isso, sabe, com bastante estudo. Então, a minha ideia para o futuro também é ter mais vídeos. Eu não sei se você chegou a acompanhar. Eu li uma época um livro de escrita de roteiro chamado... ali, ó. A Jornada do Escritor, que é fenomenal. E aí eu fiz alguns vídeos temáticos no canal explicando para a galera como funciona o roteiro na visão desse livro, né, do Christopher Vogler. Isso, cara, teve uma retenção de público absurda, assim. Os vídeos foram para um vídeo que eu achava que, tipo, cara, vai ter 2.000 views, né? É aquele vídeo que eu te falei que eu faço por prazer. É tipo a entrevista, que tu acha que não vai bombar. A galera gostou num nível incrível. E isso foi bom também porque trouxe um valor a mais pra minha opinião, sabe? Isso foi legal. A galera, quando viu, pô, o Vini tá realmente estudando, sabe? Quantos youtubers estão trazendo um livro, sabe? Eu acho que isso não é muito comum. Então, a minha ideia é justamente fazer isso, sabe? Trazer, num futuro próximo, mais vídeos com essa pegada, né? De secar informações que pouca gente tem, porque eu acho que não é todo mundo que estuda. Então, eu vou aproveitar que eu consigo fazer isso e gosto de estudar. E, cara, e manter como tá, né, cara? Sempre trazer a resenha mais imparcial possível, mais, assim, não querendo ir pro lado da editora, né? É o fã falando do jeito... Como é que eu vou dizer? A minha ideia é atingir um nível de fã, mas ao mesmo tempo técnica, sabe? Conseguir aliar os dois no canal. E acho que eu tenho conseguido isso, mas dá para melhorar. Vini, eu gostaria, cara, de mais uma vez te agradecer por ter topado participar desse papo comigo. Eu espero que tenha sido tão legal para ti contar essas histórias ou esses momentos do canal, quanto foi para mim poder escutar eles e aprender com eles também. Pô, cara, é uma honra aí, porque eu, como eu te falei, eu não sei fazer nada, eu só fui aprendendo. Então, se eu pude ajudar aí a galera que viu aí, obrigado a todo mundo que assistiu, obrigado, Guilherme, pelo convite, né, cara? Se eu, o mínimo que eu consegui contribuir, eu já acho que valeu a pena. Bah, valeu demais, Vini. Muito obrigado mesmo. Isso aí, gente. A gente se vê na próxima semana com mais um vídeo. Até mais, gente. Tchau, tchau. Tchau. Valeu.